Oi, gente. Então, hoje a gravação é aqui direto na obra, que é o local onde eu mais fico, né, gente? A gente adora transformar os espaços e hoje nós vamos mostrar um banheiro que nós estamos transformando, tá? Vou botar as fotos aí do antes e vou mostrar para vocês como está ficando. Então, se você quer transformar também a sua casa, o seu espaço residencial, comercial, mande o projeto lá pra gente, que a gente vai ter o maior prazer em transformar os seus espaços, tá? Tem todos os nossos contatos, vão estar disponíveis no link, tá? O site, página do Instagram. E hoje a gente vai mostrar aqui, gente, as soluções que nós encontramos, tá? Pra baratear um pouco o custo da obra. Então, gente, vamos começar aqui pelo o nosso piso, tá? O nosso piso, ele segue toda a paginação, tá? Na parede também, ó. O mesmo piso que tá no chão é o piso que tá na parede. Aqui, gente, a gente usa muito nos nossos projetos. Aqui também a gente usou os ralos ocultos, tá? Isso é um ótimo sistema. Por quê? Porque o ralo, ele fica imperceptível, ele fica como o piso. E a gente sempre coloca próximo, né, um ralo próximo, né? Porque se quiser lavar o banheiro, tem como fazer o escoamento. Aqui, gente, vou mostrar um detalhe super legal, que aqui nós estamos utilizando uma bancada toda esculpida no porcelanato, ó. Porcelanato, tá, gente? É diferente do que tá na parede. Ele parece igual, mas não é, tá? Então aqui a gente tá usando, ó, uma bancada toda esculpida no porcelanato. Vou mostrar os detalhes para vocês. Tudo em 45, ó. E a nossa cuba de apoio, tá? Com a torneira dourada. Essa torneira é torneira bancada, gente. Então a torneira bancada, ela tem que ser um pouquinho maior, ó, para que a gente tenha a torneira bancada. E aqui a nossa marcenaria, tá? Que já estamos colocando aqui no local. Já colocamos, né? O pessoal tá fazendo os ajustes hoje da marcenaria. E aqui nós temos o espelho, olha. Como a gente tem, pessoal, uma janela lá atrás, ó, o nosso espelho, ele tá um espelho suspenso, né? Ele ficou como se fosse um espelho flutuante, todo com moldura em dourado. Olha que lindo que ficou. Vou mostrar pra vocês aqui o detalhezinho. Ó. Do banheiro. Aqui já tá as esperas para a gente instalar os acessórios, que é a iluminação. E aqui nós temos, gente, uma banheira de imersão, tá? Nesse projeto nós estamos colocando uma banheira de imersão, ó, com a torneira de piso. E aqui vai ficar o chuveiro de teto. Aqui nós temos os nichos, que nós fizemos uma parede de em gesso acartonado para não danificar a alvenaria existente. O bacana dessa banheira de imersão, gente, é que ela fica muito sofisticada lá no ambiente.